E aí, galerinha! Voltamos aqui com mais um vídeo! Massive Warfare! É isso aí, turma! Então, já desejo a todos vocês, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, certo? Então, é isso aí, turma! Bom, eu vou falar aqui rapidinho, nada muito, muito demorado. Eu só vim trazer só, pessoal, o que eu tinha falado sobre o vídeo anterior do Massive aí, referente ao bug que tava da atualização, né? Sobre o erro que teve do Massive lá. Então, turma, eu já atualizei, eles já corrigiram o erro. Então, se caso você não atualizou ainda, então já atualiza. Digita lá, se não tiver atualizado automaticamente o seu jogo, você pode colocar lá, turma, escrever lá Massive Warfare lá no Play Store, que automaticamente o seu jogo vai aparecer lá para atualizar, certo? Aí você só atualiza. Só atualiza normal, que ele vai tirar os dois bugs de erro que tinha. Que era o bug da mira lá, né? Do que tava tendo. Que conforme se mirava, o tiro saía sozinho. E o bug do botão, que ficava se movimentando conforme você tava com o inimigo na mira, né? Ele ficava se movimentando lá e atrapalhando a sua mira e fazendo a precisão de tiro ficar horrível. Então eles já corrigiram isso aí, já está disponível a atualização. Então antes da guerra, aproveita, já atualiza o seu jogo para você ficar com o jogo filé aí, certo? Bom, era isso que eu ia trazer, turma. Sem novidades, né? Então era isso que eu ia trazer para vocês. Aproveitar também, deixa eu fazer uma coisa aqui. Eu vou aproveitar e vou comprar uma camuflagem, né? Já que eu estou aqui, vou comprar uma camuflagem que é paga. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Cadê? Camuflagem não. É cosméticos, né? Isso. Ok, vamos lá. É esta aqui, não. Não é. Isso, essa aqui. Turma, como eu não tenho sorte com os baús, eu vou tentar desbloquear. Eu vou desbloquear essa aqui. Vocês estão ligados, né? É Brasil, né? Então a gente tem que representar. Eu já abri várias vezes as caixas, eu já mostrei pra vocês, já fiz vídeo pra vocês das caixas que eu abria, só vem dinheiro, e é a miséria de dinheiro. Então eu vou comprar agora a camuflagem do Brasil, porque se ficar esperando nunca vem, né? Então tá aí, primeira mão pra vocês, aquela compra básica, normal. E é nossa. Bom, no total aqui eu já gastei 12 mil barras de ouro até agora, né? Contando com o veículo VIP que custou 10 mil, agora custou 12, agora com a camuflagem. Tá gastando uma nota, né? Bom, então é isso aí, turma. Era só isso mesmo que eu tinha pra falar pra vocês. Então, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Então, aproveita. Se você é novo no canal, caiu aqui de paraquedas, tá visitando aí pela primeira vez, agradeço por você estar aqui. Então, aproveita, meu amigo, já se inscreve no canal, ativa as notificações para você receber todos os vídeos. Eu faço live sempre que dá, sempre que possível, trazendo aí The Call of Duty, Real Racing, que eu fiz hoje, e do Massive também. Trago live do Massive, de vez em quando eu trago live do Massive, tá? Então, qualquer outra coisa aí, deixa seu comentário aí no vídeo aí que a gente vai ver o que a gente pode fazer, certo? Bom, então, deixa eu voltar aqui, turma. É isso. Então, só tenho a agradecer a vocês, turma. Valeu, tamo junto. E até o próximo vídeo. É isso aí.